se embrulha. Que nem gente. Olha lá, olha pro seu pai, olha lá. Olha lá. Olha. O que você fez no queixo? O que você fez no queixo? Olha lá, aqui ó, olha pra bota. Não, não vai fora não. Não, assim. Pô. Aí aqui. É aqui. Erramos. Olha aqui, ó. Ó. Espera um pouco aí. Hoje, hoje. Eu quero ver você. Vem aqui, gente. Fica aí, fica aí. Tá fazendo. Como não? Ela tá aqui atrás de mim. Eu não tô vendo ali. Aqui? É. Aqui quem tá vendo sou eu, entendeu? Vai, deixa aí. Vai lá no cantinho do banco, vai. Vai você. Você no cantinho do banco? Hã? Eu quero ver a Josi. Ah, a Josi? Vai. Vem aqui. Você quer ver? Vem aqui. Quero ver a vovó. Hã? Quero ver a vovó. Ah, é? Quero ver a vovó. Vem aqui. Vovó cortando carne? Aí é bom. Não, não, não. Vem desse lado. Fica. Relaxa. Tá vendo ela? Né? Então leva lá pra mim, de onde ele tá? Mostra, mostra. De longe, hein? Vai derrubar, filho. Vai, onde ele tá? Ah, mas não dá pra ver. Vamos lá, vem. Vem de pertinho. Vem cá, aqui, ó. Vem aqui, vem. Olha lá. Tá vendo ele? Deixa eu. Tá vendo? Tá vendo lá? Só. Aí, agora você vai ver. Já? Já? É? Cadê tá? Cadê o Tarzan? Cadê o Tarzan? Tá ali? Ali é onde? Ali. Ah, onde ele vai? Olha lá. Eu tô vendo. Tá. Ah, eu quero ver o pássaro.
pássaro, eu não sei se vai dar pra ver, eu não sei. Ah, ele não dá pra ver, ele tá andando muito depressa. Não dá pra ver ele. Cadê? Quer ver o Rambinho? Olha o Rambinho, olha. Tá vendo ele? Eu tô. Tá gravando já. Deixa eu ver. Tá gravando já. Aperta o botãozinho vermelho. Pra ficar. Hã? E os bacos? Os bacos? Vem cá. Cadê o baco? Vem cá, olha aqui. Tá aqui, ó. Vem cá. Tá aqui, ó. Aonde? Tá ali. Você tá vendo? Senta aqui no banquinho lá, vamos ver. Qual banquinho você quer que mostre? É aquele lá, ó. Tá onde? Deixa eu ver. Pra fechar é assim? É. Tá. Abre, agora abre. Foi, que legal. É. Quer? Onde fecha? Quer? Onde fecha? Fecha. Que você tá vendo eu? Eu? Eu tô. Você tá com a mão no pé. Agora você ergueu a mão. Né? Esticou a perna. Né? Dobrou a perna de novo. Tá passando a mão no cabelo. Tá com a mão no queixo. Né? O que mais? Peraí. Dobrou a perna de novo. Eu vou ver meu chinelo. Segurou o chinelo na mão. Põe o chinelo então. Põe o chinelo. Mas eu quero ver o chinelo. O chinelo? Eu quero ver o chinelo. Vem aqui. Olha lá o chinelo. Lá. Uhum. Olha lá. Tá. Tá. É que senão sai da frente. Ó. Cadê o chinelo? Tá vendo? Tô. Vai lá. Vai lá. Ai, eu quero ver. Sim, ó, segura. Só, uma vez só e tá gravando. Acendeu a luzinha vermelha embaixo? Tô. Hã? Tá vendo? Não, mas tá filmando no chão. Quê? Você tá filmando no chão, assim. Tá me vendo? Hã? Tô. Ah, mas agora tá filmando o meu pé. Você tá filmando o meu pé? Eu vou ver aqui. Ah, agora você tá filmando o telhado desse jeito. Tem que olhar assim, ó. Assim, vê se você vê. Não, você tá olhando o céu, aí. Eu não tô vendo é você. Hã? Parece coisas. Aperta o botão. Não, pera. Aqui. Fica. Agora eu vou filmar você. Tá com a mão no queixo. E ixi, mas que carinha de sono. Ué, cadê você? Ué, cadê você? Ai, que você arrumou? Ué? Que você fez? Fiz assim. Estralou? Cadê sua bicicletinha? Tá ali. Lá, quem quer?
Eu tô. Bicicleta? Olha, olha, tá no patinho, tá na direção da bicicleta. Olha. Senta. Tá na bicicleta? Tô. Tá bom. Você vai machucar o pé assim, hein? Peraí, deixa eu ver. Deixa eu ver. A bicicleta? Pertinho, já tá de pertinho. Tá vendo? E agora eu quero ver. Deixa eu ver você lá na frente. Ixi, aí você fica muito longe. Eu quero ver. Vai lá. Quer ver eu? Achei. Vai, dá uma travadinha de bicicleta pra onde? Eu quero ver aquela menina. Menina? Pera um pouquinho. Fica bem escondido então. Deixa eu ver. Quem que tá sentado nesse carro aí? Eu. Hã? Eu quem? Eu quem? Aqui. É? Vamos lá, filma bem de pertinho, fica aí. Peraí, deixa eu ver você ali. É? Peraí, deixa eu ver você ali. Senta aqui, tá? Quero ver você. Olha ela. Acende a luz vermelha, tá gravando. Entendeu? Ela tá ainda com Fusca. Aí onde você vai? Eu tô aqui. Onde você vai? Lá. É, cadê? Ah, eu tô vendo a bicicleta só. Cadê você? Ah, achei. Ué, cadê? Ah, tá aqui. Isso, aí tá gravando aí. Vai lá. Tchau, Gorky. Tchau. Vai lá. Tchau. Tá sim, família. Tá sim, não tira a mão daí. Ô, vó, eu quero... Elas têm paciência, seu doutor. Eu quero sentar. Quer sentar? Então pera. Aqui, senta aí. Vai, eu vou. Isso. Não vai derrubar. Vai. Esse coisinho aqui tem que olhar lá no papai. Eu sei. Ah, você sabe, mas fica que nem o... Eu já tô vendo. Isso, aí. Uau. Esse. Mas não é, Marco, sabe o que ele também fez? Quem fez essa moça aqui? Ele também tem a fazenda dele. Hã? Ah, guarda, falou pra você? Eita! O que você tá olhando? Isso, então, ele tem a fazenda dele, tem a fazenda de São Isabel, né? E eu achava que era uma coisa assim, um sítio, qualquer coisa, nada, como é que se vê aí dentro?
Então, eu tô vendo aqui. Você tá fazendo a dele, né? Não é verdade, né, Marco? Então, para, eu acho que o importante é você estar ali na firma, né, Marco? Isso, o salário vem que for um pouco menos. Que é isso? Depois com o tempo. Que isso? É. Cinco, né, Marco? É porque... Então tá bom, Marco. Ah, rezar agora pra Deus ajudar que dá certo, né? Isso aí. Hein? Você lembra aquela vez que o teu pai trouxe? Aham. Uhum. Então. Quem que é essa moça aqui? Não tô vendo. Hã? Não tô vendo. Não tá vendo? Não? Não. Tá, pera um pouquinho, ó. E agora? Tô vendo. Tá? Tô. Quem que é? Eu. Eu? Eu quem? O Vá, vem ver. Quem que é? Eu. É? Você me chamou? Eu tô. Ovó. Ovó. Vem ver. Um pouquinho. É um pouquinho. Só um pouquinho, por quê? Só um pouquinho. Crescinho. Hã? Crescinho. Ah, mas você não contou pro seu pai que o ano passado tinha um japonês vindo, né? Lá na festa, que você dançou com ele. É? Hã? Hã? Você contou pra ele? Contou? Ele chama Juninho. Não, é da festa. Assim. É da festa junina. Ah, é? Tadinho. É que o do. Vira pra vó ver. Pra vó ver? Ah, peraí. Olha lá. É que fica muito claro aqui no. É. Assim. Ei, quem aí, que é? Agora. Não esconde atrás de mim, não, hein? Não, tô vendo aqui e aqui. Então, fica muito claro, não dá pra ver direito aqui. Não dá pra ver direito. Então, vou aqui. Quem que é? Quê? Quem que é? Eu! Não. É? Chega mais pra cá, não. É? Fica a carta aqui. Pai, faz aquele tudo embaraçado que você fez na avó. É. Olha lá. Na avó? É. Ó, fica vendo. Olha lá, faz na rosa. É, legal. Olha lá, viu? Com em preto. Isso, olha lá. Ele deu um banho nele, ele tava lá. Qual você quer? Eu banho nele, pus ele pra dormir daqui a pouco. Vou acordar ele. Eu quero ela. Ela é embora, então. Não quero ela. Ele tá chorando. Você tá me filmando ainda, né? Eu não, eu só tô olhando. Não, quer dizer, eu vou passar. Fica aí na frente. Não, obrigada, eu não quero falar. Eu só tô olhando. Quem que é? Ela. Rosana, e agora aqui? Vem aqui com a minha... Vai lá, Rosana. Aonde? Ver se você me vê. Agora vamos ver, fica aí. Tô vendo sua parede, agora eu sei que entrou. Eu sabia que ele vinha, não falei nada pra ela. Eu deixei surpresa, tá? E ela saiu ali de baixo, ela não vai ver. Isso que eu vou ver. Vem ver, Rosana. Mas você vai chover, né, Júlia? É esquisito, né? E olha. Parece que vai chover, né? Então mudou, tá maluco, né? Tá querendo pra Rosana. Seu cachorro tá casa. Tá já? Quem está vendo? Aí você não vai ver nada, tá escuro. Você. Eu? É. Tá vendo certinho? Tá. Olha, deixa eu ver, eu não tô me vendo.
Não, essa não, é o contrário. Não, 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 essa. Vai cá. Agora eu tô, agora olha aí. Agora você vê. Eu tô vendo a avó. É? Quem mais? Deixa eu ver aqui. Quem que é? Quem que é agora que tá aqui? É? Quem que é que tá aqui? Eu. Eu quem? Eu. Quem que é você? A Keiko. Opa. Quem que é? A Rosane. Opa, que é isso ali que tem uma mão assim? Uma mãozinha? É. Quer ver, ó. Vamos brincar, hein? Quem que é? A Rosane. E? Eu. Ah, você tem certeza? Tem. Tem? Tem. Quem? É você mesmo? Tá, vamos ver. Ah, não era. Ah, foi que você mudou. Não era. E agora? Eu. Hã? Eu. E agora? A Rosane. E agora? A Rosane. Eu. Rosana. Ah, e agora? Eu e a Rosana. Ô, pai, coloca lá no verde. Verde? Que? É. O dente tá parecendo preto. Coloca no vermelho. Coloca no vermelho. Quem tá te vendo? Hã? Deixa eu ver. Fica aí filmando a Rosa. Dá risada, Rosa. Ah. Vem cá, agora vai lá. Mostra o jogo de dama, pá. Jogo de dama, ó. O pai, mostra a avó lá filmando. Ah, mas aí vai virar pra lá e não vai dar pra ver. Não, mas eu vejo. Vai, faz aí. Virar pra lá. Faz vem, cá, tá vendo? Eu tô vendo a escura. A avó. Ué? O que que é isso aí? Onde? Esses botões. Aqui? Isso aqui é pra fazer efeitos. Que é isso? Aperta. Pra mudar a imagem. Você viu aquela hora que fica todo quadradinho? Apertando e botando aqui. Então, pra que serve? Isso aqui? É. Isso aqui é pra deixar firme a imagem. Pra não tremer. Então deixa. Aí, já tá firme, ó. Não tá? Então faz tremer. Tremer, ó. Tá vendo? Tremendo. Opa, e pra que serve esse dali, ó? Qual? Esse aqui. Esse aqui é pra gravação. Quando então tá gravando. Grava. Tá gravando. Quando eu gravo. E pra que? Que é esse aqui? Esse aqui é pra dar efeito, ó. Aperta. Do quadradinho, ó. E esse, o outro? Esse aqui? É. É pra apagar a hora. Mostra pra Rosa. Ó. Viu? Agora, ó. Agora faz Vivi. Mostra pra Miguel. Mostra pra... Bateu, né? Eu bati. Bateu. Doeu. Levou uma cacetada. Passa de logo que passa. Tchau! Quem que é? Eu. Me filma no chão. Peraí. Oh, peraí, o pai. Faz um verde pra mim ver o negócio. Verde? É. Aí. O lacinho do seu parece vermelho. É. E minha cara parece. Ai, ai! Ai, ai, ai. Ela me mordeu. Ai, eu dei dente. Eu tô com dente molinho.
eu tô com os dois na frente. Tem. Vai cair seus dentinhos? Tenho medo. Vai, pai, vai, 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 vamos jogar. Vai, vamos jogar. Vai, pai. Tá, mas eu tô com menos pedra que você. Pode tirar duas pedras do seu jogo aí também. Pronto. Então vai, eu começo. Eu, pai. Sim, pai. Lastras. Quanto tem? 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 mais 5? 10. Então 10 é par ou ímpar? Ímpar. Não, 10 é par. Par. Ganhei. Eu vai. Começo. É, eu ponho pra cá. Vai, Rosana. Aí eu, pera aí, é uma vez de cada. Vai, eu. Pera aí, eu vou mudar. Vai. Eu vou mudar aqui. Eu vou mudar. Pera aí. Não, é pra frente. É só pra frente que muda. Aí, aí eu vou comer. Deixa. Tchum, tchum. É assim? É. Você falou que tá escuro. E não tá? Aí, ó. Olha o meu desenho. Mostra o seu, vamos ver. Deixa eu ver seu desenho. Cadê o seu desenho? Deixa eu ver o seu desenho que você fez. Cadê? Lá. Acaba de desenhar, deixa eu ver. Que é isso aí? Uma frase. Uma florzinha. E do lado, o que, que tem? Bota a caminha. Ah, é? E no meio? No meio outra florzinha. No meio outra florzinha? E no meio das florzinhas, o que, que tem essa grande aí no meio? O que, que é? Nada. Hã? Um desenho do outro lado? Pode. Você vai ter que fazer física, tá? E eu fazer o quê? Física. O que, que é fazer física? É tarefa. Que é isso aí? O que você vai ter que Meu trabalho? É. Até que hora que eu vou ter que fazer isso? Agora. Agora? É. Ih, meu Deus do céu. Olha só o que eu tenho que fazer, ó. Que monte de risquinho que é esse? É, vou fazer assim. No tacho, assim. Ó. É pra copiar. 3 pra cima. 3 pra baixo. 3. Eu já acabei. Vai fazer. Tá bom, pera aí. Não, espera mais.
Quer ver? Olha lá. Se você encostar muito perto aí não fica bom, aí tem que ficar meio longe aí. Tá bom assim? Não, não tão longe também, né? Tá bom, até aí tá bom. Olha lá o pezinho dele. Olha lá o pezinho dele. Olha lá o pezinho. Ixi, não gosto nada. Ai, deixa. Depois eu vou mostrar uma fita, um negócio aqui, que você vai lembrar. Eu? Senta ali no banquinho, vai sentar. Senta, Keiko! Senta aqui no banquinho. Nossa senhora. Deixa eu ver. Abaixa. Vai lá, eu tô vendo. O que eu tô fazendo? Tá fazendo careta. O que eu tô fazendo? A língua. Até vocês não vão ver. Olha lá, Cris. Oi, Cris. Posso gravar, Cris? Não. Deixa eu gravar, Cris. Deixa eu gravar ela um pouquinho. Deixa eu gravar um pouquinho, Cris. Oxi. Que menino. Deixa eu gravar, Cris. Deixa. Não, deixa eu ver eu gravar. Ah, você perguntou aquela hora o que eu queria ser quando eu crescer? É. Pretendo ser modelo. Vai. Modelo? Deixa eu ver mais dois. Hein? Chile. Chile, mais dois. Vai, tio. Aqui no chão. Ah, eu dei uma voltinha de hoje. Pera aí, deixa eu cobrar um negócio de novo. É, né? Você não deu a voltinha de hoje, né? Você não deu a voltinha de hoje. Não é? Dois domingos, hein? Que voltinha? Não é que toda vez que sai do catecismo, nós vamos no varejão e depois nós voltamos e a gente dá uma volta na cidade. E hoje eu não deu. Ah, muito bem. Onde você vai na cidade? Hã? Onde você vai na cidade? Arruma assim. Onde é que eu vou na cidade? Ah, eu dou a volta em tudo. Deixa eu gravar. Ai, quase tudo. Hã? E quase tudo. Quase tudo aonde? Ah, eu dou volta. Ô, vida assim, vida. A gente vai lá embaixo. Ai, ah, que graça, né? Tava me gravando. Não. A gente dá a volta até lá embaixo, vira. Aí a gente sobe. Aí depois a gente vai lá perto do ginásio de esporte. Aí nós vamos lá no bairro Alto. Tipo, nós fomos no Jardim Itália. Depois no Jardim Brasil. Onde fica isso? Onde fica? Ah, eu não sei. Ah, lá perto da Cochinchina. Deixa que tá. É que essa fita aqui. Aí nós voltamos pra casa. Hã? De vez em quando a gente vai no Gimenez. Gimenez, o que é Gimenez? O que é de menos? Você sabe o que é de menos? Supermercado. Eu sei fazer pizza. Ah, é? Só vou tava falando. Quer que faça uma? Vai. Agora? Não, amanhã. Claro que é. Não, mas só vou tá fazendo almoço. Não sei, você quer? É rapidinho. Rapidinho? É. Menina. Não, tô falando sério. Menina. A tia não gostou. Por quê? Ah, ela não gostou. Mas vida aí. É que eu não pus queijo. E você pôs o quê? Não é, em vez de queijo, eu coloquei orégano. Nossa, aí fica muito picante. É, então. Você quer? Não, deixa que eu dava um pouquinho aqui. Quer fazer? Eu vou lá. É. Já fica aí, ele sai daí. Tá bom. Deixa eu gravar. Ouviu, velho? Eu fico. Tchau. Deixa eu gravar um pouquinho. Vai, tio. Vai. Olha essa calça aqui que eu pus. Eu tava de saia, não tava? Essa daqui é que eu ando de bicicleta. Ah, é? Vira o negócio. Nossa, aqui não dá pra ver, fica muito claro agora. Fica muito claro mesmo. Vai ali na área. Não, mas não é, tem que olhar por aqui, é melhor. Dá licença. Toda. Obrigada. Por que você voltou? Ah, de vez em quando eu ando lá na pracinha.
É, né? Só que agora é pro lugar. Cuidado, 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 cuidado. Eu gosto de falar. Você sabe andar de bicicleta? Eu sei. A avó não sabe. De bicicleta eu sei. De patins não? Não, de patins não sabe. Ele sabe andar de patins. É, né? Oh, não! É, sim. Sabe que até vai voltando, eu quero mais. Não tá fazendo. Hã? O que ela tá fazendo? Foi embora. Não, ela fez assim. Ela fez. Esse aqui é o Felipe. Espero que fazer esse xixi. Deixa eu ver. Aqui é o quarto. Aqui minha bolsa, minha televisão. Deixa eu ver. Bom, aqui vocês vão conhecer um pouco do meu quarto. Tá? Bom. Aqui. Falei. Dá licença. Você vai. Dá licença. Eu mostro. Pera. Você vai mostrando assim. Aqui é onde fica meus bichinhos. Vai, vai, vai. Bom, vamos atrás do Felipe pra ver onde é que ele vai. Aqui são meus travesseiros. Deixa eu ver aqui. As roupas. As roupas. Aqui fica o sol. Espera. Eu mostro. Aqui, uma. Aqui vai. Pra cá. Da cá. Aqui é. Deixa eu ver. É quando você vai. Aqui. Pra cima, pra cima. Não! Mas aqui. Aqui, ó. Ok. Você não sabe o que é perto do santo? Aqui é o santo. Pra cá. Pra cá. Pra cá. Aqui é a televisão. Aqui! Aqui, ó. Bom, agora vai sair. Embora. Pai. Tchau, papai. Bom. Agora vamos ver o dorminhoco. Dorminhoco. Ah, o sol fica aqui. Ah, isso. Tá gravando ele, tá? Abre a boca. Tá gravando a voz também? Ah, sim. Olha lá. A cabeça. A quando eu não vi, você já foi bastante. Olha lá. Um pouquinho pra trás. Felipe, agora fica ali que eu vou te gravar. Dança. Vai, eu vou cantar uma música. Você vai dançar. Puxa! Ah, não. Essa não. Outra. Ah, não tá pior. Toma, não. O tio. Não, o tio não. Eu digo dos cabeças. Sorria que eu estou te filmando. Deixa eu ver aqui. Eu vou dançando aqui e vendo. Vai, olha aqui. Ó, eu vou virar. Aí você vê. Vai assim. Sorria que eu estou te filmando. Sorria, o coração tá gravando. Que vem aqui? Ó, meu pé. Eu não tô aqui. Tá. O seu nome aqui dentro de mim. Oh, oh, oh. Pare de ficar tudo errado. Oi? Eu vou ver quem é. Ali. Oi? Olha, eu tô aqui. Você? Vai, dá licença. Oi. Fala oi. Oi. Fala tchau. Ele tá potente, quer ver? Seu pai apareceu aí no sofá, quer ver? Apareceu! Olha o Felipe, fica quieto aí. Vou gravar a voz surpresa. Fica quieto aí, pai. Se fechar aqui, acaba.
Eu já volto. Bom, agora nós estamos indo de surpresa pra ver a conversa da tia e da avó. Bom, até lá, vocês sabem o que vai acontecer. Vai rolar muita coisa. Deixa eu ver. Olha aqui, que dá pra ver o mundo, dá pra ver tudo. Cuidado, hein? Tá, ô, vó, tá te gravando, sabia? Tudo que você fala vai passar aqui. É? Ah, isso de novo? Deixa eu gravar o Giovanni. Grava. Tô gravando. Deixa eu ver. Olha lá você, quer ver? Deixa eu ver. Ok, vira de outro lado. Vamos lá, que eu vou levar pra lá. Não! Bom, nós já gravamos nossa amiga. Pera aí, Giovanni! Nós já gravamos nosso amigo. Agora nós vamos pegar algumas pessoas daqui. Ah, que cocô meu da vó. Ai, meu braço tá doendo. Agora é minha vez. Ah, deixa eu gravar.